Boa noite. Estão me escutando bem? É bom estar novamente aqui com vocês, ao vivo, né? E mais uma live aqui no canal, Uma Mulher com uma Câmera. Quem nos acompanha sabe que a gente faz essas lives sobre diretoras que a gente acredita que são diretoras significativas, né? No fazer cinema, né? Então a gente está dando visibilidade a essas diretoras que têm trabalhos incríveis e estou eu, eu me chamo Rayane Ferreira, eu sou uma mulher branca de cabelos loiros, com cabelo curto, estou vestida uma blusa de cor vinho com flores azuis, né? E aqui do meu lado está o meu convidado, Daniel, que já participou de outras lives, né? Boa noite, Daniel. Olá, boa noite a todos. Estamos aqui mais uma live, né, do canal. Eu vou fazer minha audiodescrição rapidinho. Eu sou um homem pardo, de cabelos castanhos escuros, estou vestindo uma blusa branca de manga comprida. E atrás de mim tem uma parede de azulejos, parte azul, parte branca, e alguns quadros de filmes e uma pequena claquete. Sim, e é com prazer que nós vamos falar hoje sobre a diretora Kelly Reichardt. Quero saber aí se alguém já ouviu falar nessa diretora. É uma diretora norte-americana, né? E ela tem trabalhos interessantes que a gente vai começar aqui falando um pouco sobre o trabalho dela e como ela coloca o seu olhar através dos seus filmes, né? Então, também se você gosta de estudar cinema, né? Escutar sobre cinema, se interessa em aprender mais sobre diretoras, né? Filmografias de mulheres. Então, nosso canal é para você. Então, se você conhece pessoas que também têm esse interesse, compartilhe essa live, assiste os vídeos que nós temos no canal. Normalmente saem todos aos sábados, né? Tem um videozinho sobre uma crítica de um filme ou sobre um assunto, sobre o feminino, né, no cinema, mas também sobre filmes interessantes que a gente tem, que a gente acha importante de ser discutido, né? Então hoje a gente vai falar sobre Pequenos Lugares, o cinema mínimo de Kelly Reichardt, né? E essa diretora é uma diretora assim que tem poucos filmes até então, mas que eu acho que os filmes vão ficar assim para a eternidade, né? E ela vai ser bem estudada, né? Bem, os filmes eles têm uma consistência. Então, quem é essa diretora, né? Falando um pouco aqui sobre quem é Kelly Reichardt. Ela nasceu na cidade de Miami, nos Estados Unidos, em uma família de policiais, mas ela tinha interesse na fotografia. Então, ela começou a pegar a câmera do pai, que usava lá em trabalhos policiais, e a fazer fotografia. Então esse interesse surgiu de nova já. E ela fez mestrado em artes visuais na Escola do Museu de Belas Artes em Boston. E começou a sua carreira dando início, né, em 1990. O seu primeiro filme, né, foi River of Grass. É um filme interessante. E por ele trazer esse aspecto assim independente, né, um road movie, surgiu ali um interesse na diretora. E ele foi nomeado um dos melhores filmes do ano de 1995. Porém, depois desse filme, a diretora, ela teve dificuldades de conseguir, de fazer parcerias e conseguir verba para fazer os seus filmes. Então, e isso tinha muito a ver de ser uma mulher ali tentando fazer cinema. E ela percebeu isso, mas ela queria fazer cinema, então ela pensou que em fazer pequenos filmes com a câmerazinha que ela tinha, Super 8. Então ela fez os curtas chamado Tributo em 99, Então Um Ano, 2001 e Travis em 2024. E aí depois ela conseguiu ter uma parceria mais
firme, né, com o Todd Haynes. Eles já tinham se conhecido e aí foram participar de um festival, e nesse festival conheceram o escritor John Raymond. E aí vem uma parceria de anos, assim, deles fazendo filmes, escrevendo roteiros e fazendo histórias, né? É interessante porque a gente percebe que o cinema independente tem muito essa característica, né, de parceria mesmo, de criação de grupos, enfim. É, a Kelly, ela, eu acho que ela é uma diretora ainda pouco explorada, né, no cinema, se a gente for considerar assim, tipo, a experiência que as pessoas têm com o cinema mainstream, né, que é um cinema de maior amplitude, principalmente eu acho que fora dos Estados Unidos. Eu acredito que nos Estados Unidos ela tem uma visibilidade bem maior na cena indie, né, vamos dizer assim, do circuito de cinema independente. Mas o cinema dela fala por si só, né? Porque são formas de contar as histórias muito particulares, né? E quando a gente pensou no tema, a ideia do minimalismo vem muito dessa conclusão de que seriam filmes mínimos, não A ideia do. porque são filmes pequenos, né? Mas porque são filmes que ele fala de determinados elementos da natureza humana e da natureza em si, né, do mundo, de É. uma forma muito particular, assim. Como a gente vai falar mais lá na frente, não há essa perspectiva, esse ideal de colocar as coisas numa escala muito grande, né, nem numa escala espetacular da forma como o cinema lida com as narrativas, né. Acho que esse é um dos traços mais característicos dela, assim. Minimalismo, realmente, não porque é cinema indie, né, mas porque é uma decisão muito consciente dela desde o início dos anos 90, né, de fazer filmes mais contidos, por uma questão prática também em relação ao orçamento, né, quando a gente vai pensar, porque os filmes dela não contam com grandes Sim. orçamentos, né, dos grandes estúdios, mas também porque ela está sempre olhando para essas histórias que estão ali na margem, né? Então Sim, com são certeza. histórias mais contidas, mas que contêm pesos dramáticos muito, muito fortes, né? É interessante também pensar que ela é uma diretora que coloca muito das suas próprias experiências nos seus filmes, né? Ela também é professora de cinema, então ela precisa se deslocar de onde ela mora até a universidade, assim, é um percurso extenso, e aí ela viaja muito de carro, então a gente percebe que tem muitos filmes que tem essa temática, né, da questão da viagem, de personagens que estão se deslocando, e são personagens assim, como o Daniel falou, né, à margem, né, que não tem interesses alinhados a uma sociedade do consumo, né. São personagens assim que têm outras ideias, que estão ali no mundo, às vezes perambulando, e acontece algo que eles ficam, alguma situação que eles precisam parar, né? Por exemplo, eu já estou citando o Andy Lucy, que a gente vai falar mais à frente, que é um do. É o, eu acredito que é o meu filme preferido até então da diretora, né? Quem sabe ela vai fazer um outro filme mais na frente que eu possa dizer, não, agora esse filme aqui é meu favorito. Mas o Andy Lucy pra mim é o melhor filme dela. Mas aí, quando ela começou a fazer a parceria, ela fez Antiga Alegria, né? Que é também uma adaptação de uma obra do John Raymond. E ela vai fazer muitas adaptações do trabalho dele, assim, vão escrever roteiros juntos. E o Todd Haynes também vai produzir os filmes, então ela conseguiu aí ter fazer os trabalhos que ela quer fazer, né? E aí ela vai caminhando até, né, chegar, vai fazer o Anjo de Luz, vai fazer o Atalho, que é um western, vai fazer Movimentos Noturnos, que vai falar sobre um grupo de ativistas, né? E já tem esses personagens assim que estão ligados a questões sociais, ambientais, né? Vai fazer Certas Mulheres. Que esse filme a gente não vai falar nesse vídeo, na live, porque a gente já tem um vídeo sobre Certas Mulheres aqui no canal. Tá aqui na descrição de baixo do vídeo, se você tiver interesse em ver um pouco mais sobre o nosso comentário sobre esse vídeo, esse filme da diretora, você pode acessar.
E em 2019 ela fez First Call, né, que já teve uma dimensão assim maior, que eu acho que é um filme bem mais trabalhado, né, tem umas referências interessantes, e a gente vai falar também um pouco sobre. E tem o último filme que foi lançado, eu acho que esse ano, que é Showing Up, que estreou no Festival de Cannes. E também acredito que é um filme muito bom, muito belíssimo, assim, porque também é outra parceria com a atriz Michelle Williams, né? Que tá, aparece em vários trabalhos da diretora. E é isso. Ela tem um trabalho muito interessante, que a gente vê uma consistência e um alinhamento entre essas obras, né? A questão do minimalismo, ela vai trabalhar muito a questão da paisagem e desse ambiente, que é um ambiente que ela filma, todos os filmes são feitos em Oregon. Então ela, todas as histórias são feitas na ambientação desse local, né? E é interessante, porque ela conta várias histórias, né? É um exemplo perfeito assim de como que você pode de repente estudar uma filmografia de um diretor e entender que por mais que ela esteja filmando sempre no mesmo lugar, ela de certa forma está encontrando formas múltiplas, né, de contar as histórias de uma forma não repetida. Ou seja, aquele espaço que ela, onde ela desenvolve as histórias, ele é um campo inesgotável de criação de. Eu não vou dizer, eu não queria falar, usar a palavra aventuras, né? Mas assim, de situações, né? De situações que acontecem a partir daquilo que os filmes movimentam em cada trabalho, né? Acho que é mais ou menos isso. E tem assim, muitos filmes acontecem em pequenas cidades, né? Ou até mesmo dentro da natureza, né? Como o filme Antiga Alegria, né? É o de Joy. Old Joy. E é isso, essas criaturas dentro desses espaços, né, em situações até mesmo cotidianas. Às vezes tem pessoas lavando um prato e a gente vê ela lavando o prato, né? E tem aquele tempo, aí a pessoa está em deslocamento, aí tem a câmera acompanhando aquele deslocamento e tem a apreciação dessa paisagem, né? Da relação entre pessoas ali, né? Tipo, certas mulheres têm muito a ver com o feminino, então tem essa questão do trabalho, como essas mulheres são tratadas em ambientes de trabalho, em uma violência muito minuciosa, assim, quase invisível, mas que toca, assim, a gente percebe quem é mulher e está assistindo o filme Certas Mulheres, acaba até meio que sentindo na pele o que é que essas mulheres estão passando. E são situações muito que parecem nada, entendeu? Mas tem ali uma problematização, né, que a diretora coloca, e é muito interessante. E a gente pode passar falando de cada filme, né? O primeiro filme é Antiga Alegria, que é o segundo longa dela. E é um longa bem simples, assim, é uma história bem simples de dois amigos que eles não se viam há muito tempo, né? É o Kurt e o Mark. Então eles são amigos de longa data, e aí eles se encontram e vão passar um fim de semana numa trilha, né, numa montanha. E lá eles têm a experiência com a natureza, né? Eles não conseguem se adaptar com a rotina na cidade. Um deles vai acabar tá começando um processo de paternação, né? Ele vai ter um filho. Então a vida dele vai mudar. E esse outro amigo que fica sentindo a falta do outro, né, que tá distante, e aí quer relembrar os velhos momentos, né? Tem muito disso, assim, de estar junto com alguém que você conviveu há muito tempo e não vê, e você vai trocando ideias, uma conversa, e tem essa paisagem belíssima, né, desse lugar, desse ambiente arborizado, né? Muito bonito. E por mais que a gente ache que não está acontecendo nada, muita coisa está acontecendo, né? Por exemplo, eles vão deitar numa banheira natural e aí tem a água correndo, né? Tem os animais que vão passando. Então, por mais que eles estejam ali só deitados, estão tá acontecendo muitas coisas ao redor, né?
É, o Joy, ele é interessante porque ele é um filme que no início, assim, ele parece muito um documentário, né? Porque as coisas acontecem Sim. muito, de uma forma muito direta, assim, né? Tipo, não há uma construção de uma ambientação, por exemplo, no momento que os personagens vão se encontrar, né? É muito direto, assim, é como se a gente estivesse assistindo um quarto episódio de uma série que já tá, tipo, ocorrendo há algum tempo, né? Então, é bem objetivo, assim, tipo, tanto na sua estrutura, né, vamos dizer, em relação a isso, quanto na própria relação conceitual, né? Ou seja, na forma como ela vai trabalhar ali as minúcias entre esses dois personagens, né? Que vão sair nessa espécie aí de deriva, né? Que na verdade é mais uma busca por um reconectar-se com a natureza, né? Mas esse é um ponto interessante porque essa reconexão, por exemplo, ela não acontece de uma forma, vamos dizer, chata, né? Assim, tipo, entre aspas, porque pode parecer que a gente pode pensar assim, ah, é um filme que dois caras vão pra subir uma montanha, né? Pra ficar em um lugar isolado, porque quer sair da urbanidade, mas ela não representa isso de um modo, vamos dizer assim, reacionário, né? É reacionário no sentido de que é politicamente correto Incorreto. demais, né? É, tipo, a gente consegue o tempo todo se colocar ao lado dos personagens, porque as questões que eles vão ali meio que discutindo são questões que poderiam acontecer na vida de qualquer um de nós, assim, tipo, no Sim. caso da paternidade, né, de um dos protagonistas, é muito claro, assim, tipo, a gente percebe que tem uma espécie de uma nostalgia, né, de um ser que ele não vai ser mais em função daquele filho que está chegando, assim, mas tudo é colocado assim de uma forma muito, vamos dizer, planificada, né, tipo, não é Não tem uma problematização, né? Uma isso. questão, né? Na verdade, são questões internas, assim, mas que não é tão. Ela não coloca assim como se fosse um arco narrativo, nada disso. E tem. Muitos críticos dizem que os filmes da Kelly Rickard faz parte de um slow cinema, né? Algo lento, né? E pode ser considerado contemplativos, né? Observacionais. E puramente empáticos, né? A gente consegue ter uma aproximação muito forte com esses personagens, né? Por mais que sejam pessoas assim, que não estão dentro de um contexto da cidade grande, que eu acredito que a maioria da gente está, né? E eu acho isso muito interessante, porque nesse filme acontece muito isso. É quase tempo real, né? Porque a gente vê uma linearidade dele saindo da cidade, de pegando carro, de indo comer alguma coisa durante. E aí eles se perdem, não sabem onde estão, e precisam ficar acampar uma noite até chegar a esse lugar, né? E aí parece que é como se fosse uma jornada, né? Até chegar ao lugar onde eles querem, aí ter aquela experiência e pronto, e volta para casa, cada um vai seguir seu caminho, né? Mas isso pode parecer uma bobagem, né? Você falou os personagens estão comendo. Mas, assim, eu não tenho dúvida que deve ter algum estudo relacionado a isso. Por exemplo, como que a comida é inserida, sei lá, na cinematografia norte-americana contemporânea, por exemplo. Porque toda vida que eu, enquanto espectador, estou assistindo um filme que eu vejo um personagem comendo, acho que aquilo ali, para mim, é uma das maiores representações da naturalidade do cinema na apresentação da vida, né? Vamos dizer assim, porque se você for pensar o grande cinema mainstream, por exemplo, vocês não vê, você não, geralmente não vê os personagens comendo. Tipo, se você É, fosse um filme de nem super-herói, por exemplo, dormindo. eles não têm tempo para comer. Alguns até colocam assim, mas assim, eu acho que é uma marca desse outro cinema, né? Desses outros cinemas, quando eles colocam isso, É tipo, eu acho quase muito como se legal. fosse a vida como ela é, né? As pessoas precisam comer, dormir, né? Amar, se divertir. Então, tem essa sutileza, né? Dentro dos trabalhos dessa diretora. E aí a gente vai passar aqui pro próximo filme, que é o Andy Lucy, que eu comentei que é um dos filmes que eu mais gosto, assim. E recomendo para vocês assistirem, porque tem essa. Basicamente, a história é dessa jovem, que é a Wendy, ela viaja com essa cachorrinha no seu carro, né? Então ela tem o objetivo de ir pro Alasca, só que ela tem. As condições dela são muito precárias, ela tem uma quantia X de dinheiro, então ela vai contando no caderninho quanto ela tem, quanto ela pode gastar, e ela deixa até mesmo dela comer, né, para poder dar comida à sua cachorrinha. Então tem esse
esse laço de amizade, né? E assim, quem gosta de cachorro vai adorar esse filme, assim, é muito emotivo. Mas a gente percebe que é uma história de crescimento mesmo. Porque a gente não entende muito bem quais são os dilemas que essa jovem está passando, né? Porque ela não quer ter contato com a família, até tem uma ligação, fala com alguém da família, mas a diretora não quer explorar muito esse lugar, né? Começa esse drama. Na verdade, ela quer falar de outras questões, de onde é que esses personagens estão, né? Porque ela não tem o que comer. Em determinado momento, ela perde essa cachorrinha. E aí tem um conflito, né? Que ela tem que achar a cachorra e ela não tem o que comer, não tem onde ficar, porque o carro também parece que dá problema. E ela tem que tomar decisões, né? Então ela tá falando dessas pessoas que estão ao léu, né? Que não tem onde ficar, né? Que tem, não tem um lugar de pertencimento, né? A gente fez outra live que fala sobre o filme Nomadland, né? Que também traz um pouco essa questão das pessoas nômades. E esse filme também tem essa característica, né? Só que aqui é mais pesado, porque a protagonista não tem nem o carro, né? Que era o meio de transporte e a casa dela. E também não tem mais nem a cachorrinha que era a companhia, né? Então tem uma questão de até onde você vai com aquilo, com o que você quer, né? Ela quer ir pro Alasca, então ela precisa tomar algumas decisões para conseguir chegar a esse objetivo, né? E é muito bom porque tem essa jornada mesmo de crescimento, né? De algumas situações de crescimento. Você tinha citado a questão do fluxo e o cinema da Kelly Reichardt é muito parecido, por exemplo, com o cinema de outros realizadores norte-americanos em relação à forma como ela lida com os temas, né? Por exemplo, se for pensar os filmes do Alex Ross Perry, do Vincent Gallo e do Quentin Del Piò, são bem parecidos também, porque eles lidam com questões e problemas que seriam mínimos, mas que ambientados dentro das histórias dos filmes, eles ganham uma dimensão de quase macrocósmica, assim. No Andy Lucy, por exemplo, né, a personagem realmente ela tem uma determinada quantia de dinheiro para gastar e chega um determinado momento que ela esgota isso completamente, né? Então, o grande problema dela é simplesmente não ter dinheiro, né? Que para uma narrativa espetacular do cinema mainstream, vamos dizer assim, isso sequer chega a ser uma questão. Não Se a tem. gente for pensar um personagem como Jason Bourne, o dinheiro daquele cara não acaba nunca. Porque, tipo, ele é um super agente secreto, mas isso não é nada pra ele, assim, né? Tipo, são outras questões, claro, são outras escalas de filmes, mas é interessante a gente pensar nisso, assim. Como, por exemplo, se o filme vai lidar com um elemento mínimo, né? Como é que ele vai trabalhar isso, né? E a Kelly Reichardt é um baita exemplo disso, porque os filmes dela partem e se concluem a partir disso, né? E é muito legal, eu tava lembrando aqui de um comentário da própria diretora, que ela tava filmando esse filme, o Andy Lucy, né? E a cachorrinha Lucy é a cachorrinha da diretora, né? Aparece também no Antiga Alegria. E depois, quando ela foi fazer o filme Certas Mulheres, ela dedica a cachorrinha, porque ela tinha falecido. E é muito bonita essa relação desse animal, né? Eu ia falar outra coisa, agora eu esqueci, perdi aqui sobre ela tá fazendo, né, o Wendy Lucy, e ela encontra uma personagem parecida com a Wendy, uma jovem que tá, né, viajando sozinha, né, uma mochileira, né, e ela dá carona para essa jovem. Então, você tá de frente com a história mesmo, real, de pessoas que existem mesmo, né? E é muito interessante. E esse é o filme da primeira parceria dela com a Michelle Williams, que vai fazer também Certas Mulheres, e O Atalho, que a gente vai falar a seguir, e o novo filme dela também, né? A atriz tá. Então, essa parceria é muito interessante, como essa atriz consegue ter uma amizade com a diretora, né? E fazer tantos papéis diferentes na cinematografia dessa diretora, né? E o próximo, então esse filme está recomendado para assistir, é o melhor filme dela, eu acho. Eu também acho que esse aí é. E é um filme curto, né? Um filme longo, né? Se não me engano, acho que ele tem 80 minutos só. 1 hora e 20.
Sim. Mas, tipo, você foi com vontade de De que esse filme assistir tivesse mais. 4 horas, assim, tipo, querendo saber. Acompanhar essa jovem, né? Será que ela vai conseguir o objetivo dela? O que vai acontecer com a cachorrinha, né? É interessante. O próximo filme é um filme assim que é um filme de gênero, mas é um desconstruído, né? Você quer ver um filme de faroeste, mas aí parece que você não tá vendo um filme de faroeste, mas ao mesmo tempo a diretora coloca elementos, né, desse gênero, né? Ela usa até a janela, né, 4x3, que são utilizadas pelos filmes, né, de western. Só que é um filme assim que vai acompanhar um grupo de pessoas, acho que são três casais. É um filme de época que se passa em 1845. E, né, tem essas três famílias que estão, famílias de peregrinos. E elas são guiadas a um homem lá que está guiando elas para chegar no determinado local. E eles estão atravessando o deserto de Oregon. E durante essa jornada longa, ficam sem água, né, sem mantimentos, e aí aparece um indígena e tem todas as questões dessa questão deles estarem num solo hostil. E o filme é baseado num incidente histórico mesmo, na trilha do Oregon, nesse mesmo ano de 1845, na fronteira que tem esse nome, né, de Mickey Cutoff, nos Estados Unidos. Então tem essa história real, né, dessas pessoas que foram atravessar esse deserto. E o filme tem uma série de questões, né, a questão da hostilidade desse lugar, desse grupo, que tem um grupo de mulheres, e aí elas nunca são colocadas dentro de decisões, né, por mais que elas estejam ali à mercê, e aí os homens é que decidem, e aí tem essa pessoa que está conduzindo, né? Esse cara que está conduzindo. E aí existe a figura do índio, que a princípio é ameaçadora, mas ele em nenhum momento tem um movimento de ameaça, assim, né? Quem é, na verdade, a ameaça, né? É o índio ou é o homem branco que está nessa terra, né? E esse rapaz que está guiando esse grupo não sabe para onde é que está indo. Ele tem que guiar, mas ele não sabe, ele não conhece aquela terra. E em determinado momento, a mulher tem que seguir à frente, né, e tomar a decisão de que quem vai guiar agora é o índio, porque ele que sabe os parâmetros, né, daquele lugar, né? E é interessante você ver essa história. É um filme bem lento, assim, bem contemplativo, tem planos bem grandes do local mesmo, né? Mas é um filme muito belíssimo. É, foi o, assim, foi o primeiro filme dela que eu assisti. E eu lembro que quando eu terminei de assistir, eu fiquei pensando, nossa, é muito estranho, porque eu fui atrás, né, da filmografia dela a partir disso. E aí eu notei que era uma diretora. Tipo, eu assisti sem saber, Sem saber porque quem era, né? eu lembro que eu tava assistindo na TV, no canal fechado, e tava, tipo, com 8 minutos que eu tinha começado. Então eu não tinha visto O início. os créditos iniciais. Mas eu também não fui atrás pra ver, fiquei assistindo. E quando eu terminei, que eu vi que era dela, aí, tipo, uma série de outros gatilhos começaram a pipocar na minha cabeça, e eu acho que essa, a questão da desconstrução do Western é muito claro, né? Porque, realmente, se a gente for pensar a experiência do Western na história do cinema, é um gênero que lidou com uma série de questões desde o seu início ali, né, em 1895 até agora, mas que ele sofreu várias modulações ao longo do tempo, né? E eu acho que uma das mais Sim. marcantes é a questão de que, de fato, o Western é um estilo de filme eminentemente americano, assim. É Quem coloca verdade. isso é o André Bazin, né? Tipo, Bazin, um teórico francês da década de 50, que ele tem uma tese que diz, né, que o gênero do Western é o gênero clássico por natureza, porque ele lida com determinadas questões que são canônicas para a própria construção dos americanos, né? E aí essa coisa da grande travessia, da grande jornada, é um elemento que a gente vê, tipo, sempre muito forte em muitos filmes, né? E na filmografia de muitos diretores, como, por exemplo, o John Ford, né? O Howard Hawks, tipo, isso é algo muito característico. E aí a Kelly Reichardt, quando vai pensar esse filme, ela vai repensar
esse lugar do homem, né? Porque o homem que não sabe para onde está indo, ele nesse quadrado, né, da ideologia do Western norte-americano, ele é um, vamos dizer assim, um inútil, né? Então, em determinado momento, são as mulheres que vão dizer, não, nós que vamos determinar para onde a gente vai, né? Sim. E eu tô dizendo isso porque recentemente, na semana passada, eu assisti um filme do John Ford, que é A Paixão dos Fortes, que é exatamente isso. Tipo, o personagem do homem é o cara que vai dizer, não, isso aqui é isso aqui é aquilo, e as mulheres, elas são só meros acessórios ali. Tipo, elas têm uma funcionalidade porque o filme é muito bom, né? Tipo, é um dos maiores filmes de todos os tempos, mas, assim, quando essas diretoras da contemporaneidade vão repensar o gênero, é muito importante, né? Porque Sim. elas estão repensando não apenas o lugar das mulheres, né, dentro da narrativa, mas estão repensando os próprios elementos que o gênero pode dar a ver nos dias de hoje, né? Quando a gente vai Sim. pensar, por exemplo, o filme mais recente da Jane Campion, O Ataque dos É, Cães, é Ataque dos exatamente Cães, muito isso, bom. né? Inclusive, nós temos um vídeo sobre esse Sim. filme, Ataque dos Cães, que está disponível na Netflix, aqui no canal. Então, vá na Netflix, assiste o filme, depois vem aqui no canal e veja o vídeo. E o Atalho também está disponível na Amazon É, na Prime. Amazon Prime, Vale né? O muito a Atalho pena. também. Muito a Mas, pena assim, é um mesmo. filme bem lento, né? E eu acho interessante porque tem a questão. Mostra a questão feminina, né? A gente vê os homens ali perdidos e de repente a mulher tem que tomar uma posição, né? E aí elas usam esse não é um chapéu, né? Mas esse negócio na cabeça e mal dá para ver os seus rostos, né? Em determinado momento elas precisam tirar e a gente vê quem elas realmente são. E desse índio que aparece e a diretora ela não legenda o que o índio tá falando. Eu acho que isso é uma decisão assim de dizer, né, de quanto a gente não conhece essa cultura, mesmo assim, a gente não consegue acessar. E também tem essa questão do realismo. Mas, ao mesmo tempo, quem está assistindo pode não se conectar com o personagem indígena, justamente porque a gente não consegue ter acesso ao que ele fala, ao que ele, ao diálogo dele, né, ao que ele coloca em tela. E acho que também deixou a perder isso. Acho que ela poderia, né, ter colocado algum entendimento do que ele está falando, mas não atrapalha a experiência desse filme. É só uma questão assim que eu pensei e levantei, que eu gostaria de entender mais sobre o que ele está falando, né? Mas é engraçado como ela exatamente joga com essa ideia de tensão. Porque a gente sempre fica achando, desde o início, que alguma coisa muito ruim vai acontecer. Assim, Sim. coisas acontecem, né, ao longo do filme, mas eu gosto muito como ela não espetaculariza isso, assim, né? E não deixa o filme refém só desse elemento, né? Tipo, a gente fica com aquela sensação de que algo ruim pode acontecer a qualquer momento, mas é algo que vai sendo desenvolvido instante a instante, né? À medida que os personagens vão avançando na história. Tipo, eu acho que esse é o grau de maturidade que ela coloca nos filmes, né? Tipo, é fazer a gente pensar aquilo que de repente a gente tava esperando, mas que quando a gente termina de ver o filme, a gente entende que, ah, não era aquilo, de certa forma. É um exercício de desconstrução do olhar mesmo. Eu acho que você, se vai assistir, né, o Atalho, tem que assistir de mente aberta, né? Porque a gente assiste vários faroestes e aí tá com o gênero ali batido, né? Os elementos batidos. Então, realmente tem uma experiência aberta de olhar, né, para personagens e olhar para esses cenários, esses elementos que aparecem de uma outra forma, né? Eu tive que assistir o filme, assisti uma vez, mas assim, não entendi muito bem, aí tive que ver novamente para poder captar, porque o Western não é o gênero, não é o gênero que eu mais gosto, assim, né? Mas nós que estudamos cinema, a gente precisa assistir de tudo, né? Não podemos ter preconceito. Então vamos passar para o próximo filme dela, que é First Call, e aí tipo, a crítica adorou esse filme, ele está disponível no Mubi. Né, uma plataforma assim que eu recomendo se você gosta de filmes clássicos, né, filmes modernos, tem de tudo lá assim. É Mubi, é Mubi, né? Pra quem Bem,
MUBI. E a história, né, de dois viajantes novamente, viajantes, pessoas andarilhas, né, pessoas que não têm, que estão numa condição precária, né, de renda, não tem um lugar, né, que estão ali andando, né, vivendo num mundo assim hostil. E eles se conhecem, um é um cozinheiro, né, que é solitário e ele é habilidoso. E que ele viaja, né, para vários territórios de Oregon também, né? E ele conhece um imigrante chinês que busca criar também uma fortuna. Então ele tem esse sonho de criar uma fortuna, né? Quem não tem, quem não quer ter um dinheiro para viver de uma forma mais relaxada, né? Sem precisar trabalhar muito. Então ele tinha esse sonho. E eles fazem uma parceria, né? Eles estão num ambiente bem perigoso, então eles fazem uma parceria e eles acabam encontrando essa vaca, que é a primeira vaca da América, né? É a vaca que pertence a um cara muito rico e traz essa vaca, então a vaca tá dando leite e esse cozinheiro vai e pega esse leite assim, né? Rouba esse leite. Porque os donos da vaca não entendem muito bem para que que a vaca serve, mas aí tem a vaca. Então, esse cozinheiro vê ali a oportunidade de pegar o leite que ela tá dando de graça, assim. Ela tá dando muito leite e as pessoas não conseguem aproveitar esse leite que tá ali sendo estocado, né? E é dito assim, quase como um favor para a vaca, né? Porque ela quer dar o leite, né? Então, você retira para o organismo do animal, né, funcionar bem. Então, é quase que ele tem essa consciência desse cozinheiro, né? E eles fazem uns bolinhos, são uns bolinhos de chuva. E aí quando eles fazem e vão vender, as pessoas gostam muito, porque é um novo alimento, um alimento que eles não conheciam, de um produto que eles não conheciam, que é o leite. Então tem essa questão da comida, da memória, né? E desses dois personagens que estão ali querendo sobreviver, né? É muito interessante. E a diretora também teve a referência para fazer esse filme do filme o filme Contos da Lua Vaga, né? De 1953. É um filme japonês, né? Do gênero fantástico. E é do diretor Kinji, meu nome? Mizoguchi, Kenji Mizoguchi. Mizoguchi, pronto. E é um filme assim muito belíssimo, assim, é fantástico, né? Também tem essa questão dos personagens quererem construir uma fortuna, terem ambições. E é um filme que está disponível no YouTube. Você pode colocar, né, o conto da Lua Vaga ou até mesmo em inglês, né? E você assiste no YouTube com legenda e é um filme muito fácil de acessar, muito fácil de entender, e a diretora traz alguns elementos pro First Call, e é muito interessante você ver esse paralelo, né, da construção desses cenários, dessas pessoas, né, da questão da pobreza e da riqueza, né, e dessas diferenças de classe, né, nesse mundo que as pessoas estão ali tentando sobreviver a qualquer custo, né. E também tem a característica de ser um western, tem alguns Sim. elementos do western, né. Vamos dizer assim, o segundo western, né, que ela faz, mas esse bem menos caracterizado, assim, né, tipo, Bem desconstruído, né? ele fica, eu acho que ele fica no meio termo em relação à forma como ela constrói, porque a história ali é meio no início, no finalzinho do século XIX, mais ou menos, virada pro século XX, mas já não é na época do Velho Oeste mesmo, né? Tipo, já é uma história que ela se passa num vislumbre aí da modernidade, né? Então, mas é interessante, né? Exatamente como ela vai trabalhando o filme a partir dessa experiência do gênero, mas a partir de uma perspectiva de desconstrução do nosso olhar também, porque tem essa coisa da aventura, né? De repente o personagem que vai precisar pegar o leite de um animal para poder fazer uns bolinhos que ele vende.
E em determinado momento a gente acha que ele vai ser pego, né, por ele estar fazendo isso. Existe uma Sim. tensão ali, uma problemática em relação a isso, mas de fato esse não é o elemento central da história, né? Tipo, é só um pano de fundo, assim, né? Ela tá mais preocupada em trabalhar as relações que eram estabelecidas ali naquele contexto da história norte-americana, né? Então, uma coisa que a gente percebe é que ela faz um western, vamos dizer assim, ou de certa forma um épico, por estar se É. tratando de um filme histórico, mas ela não faz isso numa escala grandiosa, né? Assim, é claro que, particularmente falando, eu acho que de todos os filmes dela, esse é o que, vamos dizer assim, que seria, que ele é mais suntuoso, assim, né? Porque ela tem uma fotografia muito bem trabalhada, assim, Sim, com então certeza. essa questão estética, né, da imagem que a gente vê a partir de cada plano do filme, é algo que havia nos outros filmes dela, né, mas eu acho que com essa forma como ela coloca aí, dos outros eu ainda não tinha percebido, assim, tipo, é um filme do Oscar, né, vamos dizer assim, tipo, esse filme era pra ter ganhado todos os Oscars possíveis, mas eu acho que ele nem chegou a ser, Eu não não lembro. chegou a ser indicado, assim, tipo, porque o design de produção desse filme é muito bom, né? Tipo, a direção de arte é muito boa, a trilha sonora é muito boa, os atores são muito bons, o filme é muito bom, a diretora é muito boa. Então, imagina a quantidade de indicações que um filme desse mereceria ganhar, né? É, ele foi selecionado, né, no Festival Internacional de Cinema de Berlim, mas ele não chegou a vencer, né? Ele só participou do festival. Mas eu acho que merecia, assim, um prêmio, porque esse filme é muito icônico, né? Ela, assim, a leitura que eu faço é que como é que as pessoas lidavam com o homossexualismo ali no início do século XIX, né? No final do século XIX, início do século XX, porque é uma leitura que eu faço, assim, tipo, esses dois personagens, eles têm uma relação ali, né, que Vai para além da amizade, é, certo? tipo, mas é a coisa da minúcia, né? Tipo, isso é legal, porque eu acho que uma pessoa pode ter uma leitura e outra pessoa pode ter É, outra, pode mas não a ter. leitura que eu tenho é de que a relação desses dois personagens era uma relação de um amor romântico, assim, tipo, de um amor quase impossível pela dificuldade que eles encontravam no próprio ambiente, né? Ou seja, os personagens estavam muito mais dispostos a sobreviver ali no dia a dia do que viver um amor romântico. E na própria dificuldade da relação entre as pessoas em si, né? Porque esse Sim. personagem do personagem oriental, ele também é bem ambíguo, né? Porque ele é uma figura que ele não é um cara que você acha que você poderia confiar nele, assim, porque ele é meio que um gatuno, assim, mas ao mesmo tempo a gente não consegue rotular, né? É Tipo, o quase como se ele personagem. precisasse ser dessa forma para sobreviver, né? Eu Sim. entendo disso. E o outro personagem, que é o cozinheiro, é diferente, né? Ele é mais calmo, mais tranquilo, mais paciente, né? Ele também é muito inteligente, porque ele sabe mexer com os produtos, né? Muito habilidoso. Então, isso acaba chegando nos olhos de pessoas. E aí vem esse outro personagem, também tem interesse, né? De ganhar em cima disso. E é muito, muito interessante. E o filme tem uma fotografia belíssima, né? Esse amarelo, né? Sim. Essa selva, essa mata, também um lugar bem hostil. É um filme bem solar, né? Tipo, É do dia. existem, né? Existem sequências noturnas, mas a maioria das cenas se passam durante o dia, né? Assim, tipo, E é isso, assim, essa é a nossos apontamentos sobre a filmografia dessa diretora, né? Não falamos sobre todos os filmes. Ela também fez Certas Mulheres, né? Novamente tem um vídeo aqui sobre esse filme. Ela fez também Movimentos Noturnos e agora tem o filme Showing Up, que competiu pela Palma de Ouro no Festival de Cannes nesse ano de 2022. Então, provavelmente daqui a pouco ele vai ser estreado, né? E a gente vai poder assistir essa história, que é a história de uma artista. E ela está prestes a fazer uma exposição, que provavelmente vai mudar a sua vida, mas ela tem uma família, assim, que não apoia, que tem uns conflitos familiares, né? E aí tem
situações caóticas que vão acontecendo no, durante essa jornada dela para fazer a exposição, né? Então acho que é um filme também bem interessante, se pensando nesse filme, nessa filmografia que a diretora tem, né? Então que a gente possa acompanhar a trajetória do fazer cinema dessa artista e que ela possa também ter mais visibilidade, né? Essa live vem com esse propósito de colocar essas mulheres que estão fazendo cinema em vista, né? Se você conhece alguma diretora ou que tem interesse de saber mais, pode comentar aqui que a gente pode aderir, né? No próximo, na próxima live. A gente, por enquanto, vai trazer essas diretoras, conversar um pouco sobre as obras, né? Mas a gente vai pensando temas interessantes para as lives. Se você tiver alguma proposta, a gente também está aberto. O canal é novo, estamos em crescimento, por isso que é importante que vocês assistam os nossos vídeos, acompanhem o nosso canal, E dê o compartilhe. like, compartilhe, né? Se inscreva, né? Que é importante. E que vai acompanhando mesmo o nosso crescimento, que é que a gente quer falar sobre cinema, quer falar sobre cinema de mulheres, quer falar sobre questões do feminino na tela e também do cinema em geral, né? Porque o foco aqui é o feminino, mas também o cinema ele é muito abrangente, né? Muito rico. Então agradeço a presença de vocês. Estamos aqui felizes por fazer mais uma live, né? Aos trancos e barrancos no ambiente caseiro. A gente não tem ainda um cenário, mas ao longo que o canal vai crescendo, a gente vai investindo mais e crescendo junto, né? Então a gente faz essa parceria com vocês. Estamos encerrando por aqui e acompanhe o nosso conteúdo, que a gente faz com muito carinho, muito amor. Todas as referências que a gente citou aqui, tanto dos filmes quanto dos livros, a gente vai deixar embaixo na descrição, assim que Certo. a live terminar, né? Para que A gente vocês vai possam colocar. acessar os filmes e ter acesso aos conteúdos da leitura também. Sim, e a gente vai seguindo aqui o nosso rumo. Boa noite para vocês nessa noite de sábado, né? E fica com a gente até a próxima. Tchau, valeu.